Para os presentes, aquele era apenas mais um disparo. Para Monkey D. Luffy, foi a interrupção definitiva de qualquer tolerância. Ele não ponderou consequências, leis ou hierarquias, pois seu entendimento de justiça jamais foi construído para coexistir com a humilhação. O punho avançou antes que o pensamento pudesse se formar. Não houve heroísmo, apenas a recusa instintiva de aceitar aquele mundo como válido. Naquele instante, Luffy não desafiou um homem, desafiou a estrutura inteira que o protegia. Para o futuro rei dos piratas, a liberdade é o tesouro mais importante.